Estamos em 2017. Então, estamos em 2017. Foi lá pra... E você tá gravando isso? Eu mostrava muito as minhas músicas pro meu irmão. Meu irmão é músico profissional. E eu ia lá acordar, fiz uma música nova, acorda aí. Ele, vai se ferrar, quero dormir. Nas bandas, assim, ninguém queria fazer música autoral. Tudo falei, vou gravar o disco e vou gravar. Eu não queria fazer só voz e violão, queria fazer com banda, né? Os músicos que eu conheço nunca estavam muito afim de fazer som autoral. E som autoral no Brasil é difícil, né? Bom, você sabe disso. Vou contratar os músicos para tocar. Meu irmão, na época, participou do processo de gravação. E os músicos que eu chamei para gravar eram meus amigos. Quando eles viram as músicas prontas no estúdio, falaram, pô, essas músicas estão legais. Eu falei, então, e aí? O que eu faço com essas músicas? Eu me lanço sozinho, né, como um artista solo, ou eu me lanço como banda, né? Eu queria muito que fosse uma banda, né? E aí a gente, não, vamos ser uma banda então. Essa música é lá de 2000 e qualquer coisa, 2002. E era uma situação real, né? Porque eu morava na Zona Leste e a Kelly morava em Guarulhos. A gente saía, depois eu tinha que deixar ela na casa dela lá e a saudade já começava quando batia a porta do carro para ir embora, né? Eu devo ter demorado 15 minutos para compor. Colocava um acorde, já escrevia ali, colocava mais um acorde, já escrevia mais 2 versos, né? Já fui pensando agora que vai para um refrão, né? Enfim. Meu caminho é traçado, planejado e calculado, imaginando tua presença sempre e em qualquer lugar. Não consigo ver sentido em buscar objetivos, se então fosse sozinho e sem você pra me apoiar. Eu não quero nem pensar que isso possa acontecer. O que eu vejo em minha mente é um futuro pra nós dois. A nossa felicidade é minha prioridade. E o que for tempestade a gente deixa pra depois. Pra depois. Quantas vezes quero já estar ao seu lado, de modo definitivo, sem nada pra interromper. Pois percebo que na hora de ir embora não é muito agradável, nem pra mim, nem pra você. A saudade bate a porta quando eu bato a porta e vou embora no meu carro já na hora de dormir. Pois me lembro dos momentos que por ti então vivi. E espero amanhã pra te encontrar, então sorrir. E só então sorrir. Quero ver-te em sonho e sempre ao teu lado. Quero ver o sol nascer do nosso canto abraçados. Este é o sonho que me faz ir adiante, que me prende a você como um cego apaixonado. Quero ver-te em sonho e sempre ao teu lado. Quero ver o sol nascer do nosso canto abraçados. Esse é o sonho que me faz ir adiante, que me prende a você como um cego apaixonado.
sonho sempre ao teu lado. Quero ver o sol nascer do nosso canto abraçados. Esse é o sonho que me faz ir adiante, que me prende a você como um cego apaixonado. Quero ver-te em sonhos sempre ao teu lado. Quero ver o sol nascer do nosso canto abraçados. Esse é o sonho que me faz ir adiante, que me prende a você como um cego apaixonado.